tua penitência. Quando me deram relógio de pulso, foi quando roubaste a minha inocência. Adolescência, andar à velocidade da juventude. E no sentido de urgência, agora que cheguei ao estado adulto, ou a ganha consciência que te ter é o meu único luxo. E tudo o resto é só aparência. Achar que eu tenho sempre tempo tem sido o meu maior problema. Tem sido o teu maior problema. Falta disso o tempo quando eu escrevi este poema. Whenever you look to the stars, think of one of them as my soul. Queres conduzir o quê? Conduzir o carro. Está bem, mas já sabes conduzir? Sim. E quem é que te ensinou a conduzir? Aprendi sozinho. Oh, aprender sozinho? Como assim? Eu me aprendi na televisão. Ah, ok. Então, como já viste muitas pessoas a conduzir na televisão, achas que consegues conduzir o carro do pai? Sim. Ai, ai. Ok, então vá, sobe aqui no colo do pai. A sério? Sim. Pronto, vá. Já que sabes conduzir, então agora acelera. Diz lá assim: acelera carro. Acelera carro. Boa. Acelera carro. Boa. Acelera carro. Boa. Agora vira. Agora vira para a direita. Força nos braços, força. Vira, vira. Boa. Força, força. Boa. Acelera mais um bocadinho. Yeah. Oh. Agora trava. Trava, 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 trava. Olha a parede, olha a parede. Trava. Então não disseste que já sabias conduzir? Ai, ai. Queres ir outra vez? Não? Pois. Tu ainda és uma criança para conduzir, filho. Ainda tens muito que aprender. Mas vá, quando fores mais velho, um homem feito, nesse dia o pai promete que te ensina a conduzir, está bem? Está bem. Sim? Já passou? Certeza que já passou. Olha, que eu não sei se já passou, mas fico esperto, já queria conduzir, já queria conduzir, meu bebezão.